Fala aí pessoal, aqui quem falou Rodrigo e vamos para Real Madrid e Al Ain, final do Mundial de Clubes da FIFA 2018. E se você não for inscrito, não perca tempo, viu, agora não é os próximos vídeos e muito mais. É isso aí pessoal, quem vai ser o campeão mundial? Vamos com o Al Ain, que na semifinal superou a equipe do River Plate nos pênaltis por 5-4, encarando a equipe do Real Madrid, que passou pelo Kashima Antlers. É final, é decisão, vale título mundial. E o Real Madrid já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo, ajudar na divulgação para que os vídeos do Mundial de Clubes, os estaduais, Libertadores, Sul-Americano em 2019 continuem firme e fortes aqui no canal. É fechando 2019. Com chave de ouro, vem trabalhando. Você curte estaduais? Curte a Copa São Paulo de Futebol Júniors? Então teremos vários jogos logo em janeiro para você. E desce o Real Madrid com Benzema, levou linha de fundo. Tem meio pelo meio, bateu pro gol! Madrid! Pra abrir o placar por aqui, pra fazer 1-0. Bela assistência de Benzema e o Bale, hein? Ajeitar que nada, pai. Com a direita mesmo, pegou bem na bola pra superar o goleirão, Enza. Agora nós temos aqui no canal o Rodrigo Game 18, Real Madrid 1, Al Ain 0. Que começo de jogo, Real Madrid muito bem, sempre favorito, sempre muito bem, procurando espaço, Modric tocou para Llorente, vem trabalhando, Modric, pode ser um grande lance, olha o Bale, dominou, tentou, gira, batida pro gol! Gol! Do Real Madrid! Madrid! Pra fazer 2-0. É Gareth Bale, ele que fez o primeiro gol na vitória contra o Kashima Antlers. Dominou, girou e encheu o pé, sem chances pro goleirão. É festa madridista aqui nos Emirados Árabes Unidos. Agora no canal Rodrigo Game 18 nós temos Real Madrid 2, Al Ain 0. E será que vai pintar goleada? Será que vai pintar uma goleada nessa decisão? E tem escanteio a equipe do Al Ain. Lá vem a do Raman na cobrança. Olha a bola lá dentro, subiu. Tentou o corte, a bola sobra aqui para Lucas Vázquez. Ele pressionou, tentou o corte, conseguiu. E vem descendo o Real Madrid muito bem. Dani Barcelos para Benzema. Será que ele ganha na correria? Tem Bale fechando. Benzema levou linha de fundo, tem a marcação em cima. Lucas Vázquez cruzou para Bale. Aí não pegou bem na bola. E apenas tiro de meta. Fica de 28 minutos da primeira etapa. Real Madrid 2, 2 gols de Gareth Bale. E vem descendo o Al Ain, caiu, mandou lá dentro. Olha o BR. Subiu bem o argentino. Subiu bem, subiu alto, quase. Desconta por aqui para a equipe do Al Ain. Tem jogo, tem muito jogo pela frente ainda. Rodrigo Sola domina pela direita, dá o toque para Lucas Vázquez. Tem Benzema pelo meio, tem Bale escapando pela esquerda, olha o passe para o galês. Vai sair cara a cara, já pensou mais um, já pensou mais um, olha o Bale! Gol! Do Real Madrid, para fazer um hat-trick no primeiro tempo. Pra fazer seu quarto gol no Mundial de Clubes. Mais uma assistência de Benzema. E olha o Bale, olha o Bale, olha o Bale parando no fundo do gol. É gol do Real Madrid. Pra carimbar a faixa, pra garantir o título. Pra fazer 3-0 no placar. Agora temos Real Madrid 3, Al Ain 0. Vem trabalhando o Al Ain, não desiste. Vem com o Caio.
Caio tentou limpar a marcação, dividiu. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. O juiz está deixando claro. Vai cobrar. Ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Se vai cobrar a falta por aqui, bola lá dentro. De passa por todo mundo e apenas tiro de meta. Carvajal escapando pela esquerda, cruzamento lá dentro. Subiu. Lucas Vázquez. História para aqui o goleirão, buscando sempre o centroavante Berg. Lorente pressionou. A do Raman. Vem trabalhando por aqui. E final de primeiro tempo. Um grande jogo. Por enquanto, Real Madrid 3, Al Ain 0. E o Al Ain já saiu jogando e vamos para o nosso segundo tempo. Segundo tempo de bola rolando aqui no canal Rodrigo Games 8. E você já se inscreveu aqui no canal? Ainda não? Então se inscreva e clique no sininho para receber todas as notificações de vídeo e muito mais. É o canal Rodrigo Games 18 se preparando para um 2019 incrível por aqui. Aí, vacilou no cruzamento e apenas tiro de meta. No melhor time do mundo, três vezes campeão da Liga dos Campeões. Tá indo aí, em busca do seu terceiro título mundial. Belo passe para bem, para tentar mais um. Aí, chegou a marcação, só pegou o Gareth Bale. Está expulso. Tem nem o que discutir, está expulso. Vardam Mohamed. Aí, a pegada por trás de Gareth Bale. É pênalti para a equipe do Real Madrid. Lá vem o capitão Sérgio Ramos. Eis no gol. Sérgio Ramos bateu pro gol. Gol do Real Madrid para fazer 4-0 no placar. Uma cobrança segura, goleiro para um lado, bola para o outro. Aí a marcação do pênalti, não tem nem o que discutir. É isso aí, pessoal. Real Madrid 4. É o Real Madrid próximo demais no título mundial. Real Madrid que é o maior campeão mundial entre clubes. Vem aí para mais um título. E vem trabalhando aqui do Al Ain. Aquele golzinho de honra. Al Ain que venceu 3 partidas. Na verdade, venceu uma, empatou duas, mas as duas passou nos pênaltis. Passou nos pênaltis contra o Team Wellington. Ganhou na equipe do Esperança. E passou nos pênaltis contra o River Plate. É movimentação, claro, espera a chegada ali pela direita de Saad. Bola para ele. Saad dominou, trouxe para o meio. É só caprichar. Tem Berg pedindo. A batida para o gol. Chega a Modric. Tira de qualquer jeito. O Al Ain tenta o seu golzinho. Tenta o seu gol de honra. Jogou muito. Olha o Caio. Olha o Caio. Olha o brasileiro. Dominou Caio. Encarou a marcação. Limpou o Cadê Modric. Puxou para a perna boa. Bateu para o gol. Salva Courtois. Incrível a defesa. Olha a bola alçada lá dentro do Raman. Na sequência, Caio bateu pro gol, para fora. E o Real Madrid é campeão mundial de clubes de 2018. Grande vitória do Real Madrid com o hat-trick de Gareth Bale. É isso aí, pessoal. Fechando o ano de 2018 aqui no canal. Mais um grande campeonato se encerrando por aqui. E logo no começo de janeiro teremos a Copa São Paulo de Futebol Júnior, os estaduais, Copa do Nordeste, Libertadores, Sul-Americana e muito mais, beleza? Conta aí com a participação de cada um de vocês, deixe seu like aqui no vídeo, deixe seu like também nos outros vídeos, comente, participe e é isso aí. Canal Games 8 aqui, o melhor time é o seu!